Bem-vindo à Arena da Baixada, você que se liga, seja muito bem-vindo à TNT. Atlético Paranaense versus Atlético Mineiro. Atlético Paranaense vai em busca do bicampeonato do Brasileirão. E o Atlético Mineiro vai em busca do tetracampeonato, já é tricampeão. Que seja uma grande partida, um grande jogo. Vai ficar só a narração do jogo, devido ao horário. Bora com a gente, vem com nós. Na tela, nosso destaque. Tá com tudo, guardou três nos últimos três jogos. Jogão que você não pode perder. Não saia. A balada tá na conta da EA Sports. Já falamos ao vivo em definitivo do palco do jogo. A bola já vai rolar. Eu, Gustavo Villani, vou narrar a partida com ajuda e comentários de Caio Ribeiro. É mais uma rodada do campeonato na sua tela. É Atlético Paranaense e Clube Atlético Mineiro. Eu estou esperando uma grande partida, disputada, na bola. Acho que vem grandes emoções por aí. Coutinho. Eles vêm para o ataque descendo a ladeira. Arriscou o lançamento por cima. Opa, jogo parado. Impedimento marcado. Tá com a cabeça na lua, Caio. Impedimento bem marcado. Parecia que estava dormindo mesmo dentro da área. Tem que se ligar no jogo. Falta no lance. Deu a vantagem. Mandou seguir. Defendeu o De Gea. Uma salva de palmas para o Lambão. Sozinho pela linha de fundo, ele deu de graça tiro de meta. Todos os olhos voltaram. O árbitro apita falta. Carrinho imprudente no mínimo. E mal começou o jogo, já tem amarelo, Caio. Arbitragem já tá dando recado. A queima-roupa, ele pegou. Que reflexo, Caio. E foi mérito do goleiro mesmo, Villani. Essa bola ia entrar. Bateu, vem o escanteio na área. Afasta mal, tem jogo ainda. Chance, jogada fora. Villani tava para sair o primeiro gol do jogo já de cara, mas o goleirão foi bem demais. Fernandinho. Toca mal, dá de bandeja. Para fazer e desempatar. Marcação fica para trás. E que boa recuperação para passar um pano na própria bobagem. Bola enfiada, olha a chance. Bola enfiada na medida. Pega o goleiro, olha o rebote. Arrepia, a chance era boa. Que metida de bola! Pegou! No mano a mano! Milagre aqui, Caio! Salvou a pátria para a alívio da defesa, que errou feio na marcação.
Corta a defesa na área. Coutinho recebe. A bola é para o Eden Hazard. Levantada na área e ele pega de primeiro, um voleio espetacular direto pro gol. Um a 0, vai recomeçar o jogo. Eles vão chegando no ataque. Recupera a bola na área. Falta clara, o árbitro apita. Os jogadores partem para cima do juizão. Cobrou na área. O corte é meia pomba. Veio do cruzamento, segue o perigo. Tava na bola o De Gea. Bola bem enfiada. Livre dentro da área. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E a finalização foi a queima-roupa. Estava bem perto do gol. EA Sports informa 2 a 0 no placar. A arbitragem prefere dar a vantagem. Ele viu a falta. Na moral pro ataque. É agora para diminuir. Na trave. Tá viva. Atenção. Não dá para reclamar da finalização não, Vilani. Ele com certeza tá se cobrando por ter tirado tanto do goleiro e acertado a trave. Pode partir, tem espaço. Mal recuou pro goleiro. Que chance cara a cara. Recebe Hulk. Rouba limpo para acabar com a festa. Eden Hazard. Arbitragem confirma mais um minutinho de acréscimo. O apito final. Final do primeiro tempo. Tem toda a segunda etapa por vir. O monstro Eden Hazard vai gastando a bola. Que jogo é esse, Caio? Vilani, a estatística deixa claro. Ele tá com tudo hoje. Levou perigo ao gol várias vezes e conseguiu balançar as redes. Que reflexo, Caio! E foi mérito do goleiro mesmo. Pegou! No mano a mano! Milagre aqui, Caio! Salve! A bola é pro Eden Hazard. Bola bem enfiada.
Livre dentro da área. Gol! Arbitragem apita, autoriza, 45 minutos finais por aqui. Vem a batida pro gol. Espetacular, ele fecha o gol, Caio. Sensacional, a conclusão foi a queima-roupa, mas o goleirão se superou. Ficou na marcação. Pressionou bem e cortou. Que defesa! O jogo está parado. Subiu a placa. A torcida se animou com esse escanteio. Eles querem diminuir a diferença no placar. Bola curta, pode ser ensaiada. Falta no Fernandinho, árbitro dá vantagem. Vem, bola rápida. Salva o goleiro, pertinho, pertinho, Caio. Finalização a queima-roupa, que defesaça, Vilani. O goleiro fica com a bola do cruzamento, defesa fácil. Thiago Heleno. Bola no Fernandinho. Já passou de passagem. Tentou cruzar, parou na marcação. Atenção, vem a alteração em campo. Atenção, escanteio na área. Bola cruzada, corta, mas não tira. Tem perigo ainda. Pra fora. Caio era o começo da recuperação, o gol não sai, amigo. Não foi uma chance clara, Vilani, mas dá pra ver que a equipe tá buscando. Continuando assim, daqui a pouco uma bola entra. Bola enfiada, tem chance. Opa, infiltração seria boa, subiu a bandeira. Caio. Faltou um pouquinho de sincronismo na hora que a bola foi enfiada. Partiu muito cedo pro lance. O Atlético Mineiro está tendo muita dificuldade de ficar com a bola, mas pelo menos mostrou eficiência no ataque. Como estão na frente, podem até jogar mais fechados, mas eu acho arriscado. Tem espaço, dá para avançar. Na bola, limpo, na moral, desarme Salvador. Atenção, pode vir perigo no ataque. Recupera, defesa esperta. O ataque está morto. Bola no Fernandinho. Lei da vantagem. Segue Fernandinho com a bola dominada. Relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Já avança para o campo inimigo. Falta, o ataque era bom, ele chegou pesado. Bola alçada na área. Bola recuperada. Ganha campo. Tem gente pro passe. Vem o cruzamento na confusão. Defesaça. O goleiro faz milagre, Caio. Cabeceio forte. Difícil de buscar. Mas o goleiro tá num dia inspirado. Pega o goleiro. Cabeceio saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender. Era uma bola difícil. Levanta para a área. Atento, arrepia a batida do escanteio.
Entrega a bola de graça, passe errado. Tem espaço pela lateral. Ele viu, ele deu, é pênalti. Decidiram usar o banco. Tem substituição vindo aí. Penalidade para matar o jogo. Ter muita confiança para bater um pênalti no ângulo assim. O placar aponta jogo de um time só. Que goleada! Por cima, que bola! Ah, queima-roupa sensacional, Caio! E a finalização foi de muito perto, Vilani. Ele foi bem demais. Bola alçada, no tumulto. Voa nela o goleiro e pega. Lá vem o escanteio na área. Batido lá para a área e a cabeçada foi perfeita, não deu chances para o goleiro. Bola rolando, 3-1 no placar. Hazard, cruzamento. Chance desperdiçada. Posse de bola perdida. Tá acabando. 43, segundo tempo. Se enrolou. Entrega a bola de graça. E ele bateu pra fora, quase raspa o travessão. Termina o jogo, 3 pontos fora de casa. Foi uma atuação sólida, uma vitória por 2 gols de vantagem que com certeza vai aumentar a confiança de todo o elenco, Guga. Acho que o Hazard destruiu hoje, Caio. Mas quero te ouvir. Ele foi fundamental para essa vitória de hoje, Vilani. Fez 2 gols importantíssimos para ajudar a construir a vitória do time. Bola bem enfiada. Primeiro, muito obrigado por você parar aqui para falar com a gente.
muito obrigado pela entrevista.